ヤブ大名の死は小さな勝利であった。将軍はこの古い寺院を手に入れた。影様は同盟を失ったものの復讐は続いた。すでに十分な武器を手に入れ、彼は将軍への攻撃に備えていた。影様のもと、乙事大将は次々と無慈悲に村を襲撃していた。彼らは回を重ねるごとに傲慢になり、その一方で将軍は江戸城での暗殺を恐れ、龍之介を密かに避難させる命令を無限に出すのであった。反逆者ヤブに対して不注意であったな。さらなる敵の強襲を増やしただけではないか。ヤブ大名が影様かと考えました。しかしそれは間違いで、全て私の責任でございます。弟が今幕府軍を率いて戦っておる。そなたとその部下を弟の指揮のもとに置こう。はは、仰せのままに。昇様に仕えるのは幕府への奉仕に違いありませぬ。弟を助け、この反乱を終わらせよ。まだ影様に損害が残っているかもしれぬ。反乱を鎮めるまでどれほどかかるのであろうか、無限先生。わかりませぬ。確かに、もし町が攻撃に遭えば、お前が安全にしてくれた方が安心だ。父上、旅支度をせよ。無限がすぐに向かう。わかりました、父上。先生、たった一人の息子だ。安全なところへ連れて行ってくれるな。命を懸けてお守りいたします。信じておるぞ。では行け。そしてそれが済んだら弟の八重に向かってくれ。仰せのままに。昇様、ただいま参りました。無限殿、我が密偵が戻った。反乱は飛騨の村菅沼で起きているとの報告だ。調査をいたせばよろしいでしょうか。さようだ。何としてでも乙事の計画を知る必要がある。偵察ですね。良いに乗じて村に入り探ってまいります。無限殿、あなたは農民の生まれだと聞いている。百姓の扱いはもちろん知っているはずであろうな。息子よ、敬意を払え。申し訳ない、無限殿。いえ、構いませぬ。無限殿、あなたと拓磨さんは菅沼に向かってほしい。私もお供してよろしいでしょうか、昇様。ならぬ。そなたの技量は飛騨に最適だ。抵抗が強力なところだ。そなたと二人の仲間でそこにすぐ向かってくれ。仰せのままに。昇様、私がこの組を指揮いたします。誰があんたを大将にしたんだ。みんなで一緒に同じところへは行けないの。静かに、ユキ殿。父上の決定だ、小娘。誰に質問をしてると思っている。そのはて、誰じゃったか知りもせんが、お主へわしらの前で子供を怖がらせてくれたの。なんだと、この老いぼれめ。やめろ。おっことは影様の名を使い混沌をもたらしている。すぐさま奴を見つけ正義を遂げるのだ。はっ、昇る様、必ずや勝利をつかんでまいります。
ここが日田村か。暗がりのみを行こう。光は避けるんだ。そうですね、ハヤトさん。けど反乱の計画についてもっと知る必要があるわ。村人はひどい扱いを受けているわ。私たちのことをバラしたりはしないはずよ。もし自分たちの姿を見せたとしても。酒場ではいろいろな話が飛び交っているわ。必ず何か得られるはずよ。混みすぎだな。馬小屋はどうだ。人は少なく隠れられるところは多い。酒場の方が安全だわ。それとお互い変装の服が必要よ。新しい服が着たいだけだろ。どっちに行くのか決められないのかな。では行きましょう。Fala galera, beleza? Sinistrão aqui com vocês e sejam muito bem-vindos a mais uma gameplay de Shadow Tactics Blades of the Shogun. Estamos aí no mapinha novo, bacana, gostei. E viu que, né, a treta lá com o assassinato, né, do Lorde Yabu, que a gente fez no vídeo anterior, né, envenenando ele, não deu muito certo, deu uma zica aí. Mas enfim, vamos fazer aqui a nossa missãozinha. O nosso objetivo é espie os rebeldes, descubra o que os rebeldes estão planejando. Fique perto de um dos patrulheiros falando para escutar a conversa. Você pode espiar a patrulha nos estábulos ou na taberna. Interessante, dá pra gente escolher. Então, o nosso objetivo é ficar perto desses caras que tem esses balãozinhos aqui, né? Que é pra gente escutar a conversa dos caras. E a gente pode também ir pro estábulo aqui pra ouvir a conversa dos caras também, né? E temos aqui a roupa pra nossa amiguinha poder trocar, né? Poder se infiltrar. Mas beleza, vamos lá. Vamos pegar aqui o Hayato. Eu vou com a Kayuki por enquanto. Tem que tomar cuidado aqui, tomar cuidado aqui. Beleza, nenhum dos dois. Vamos ver o que é esse. Missões noturnas. À noite, o campo de visão dos inimigos funciona diferente. A área luminosa do cone de visão é menor. E o cone é, em geral, um pouco menor. Então, assim, a visão deles é bem limitada, né? Bem menor do que a gente está acostumado. A desvantagem é que todas as fontes de luz criam áreas brilhantes no cone de visão. Ou seja, quando eles... Ah, tá. Pera aí, então. Quer dizer, então, que tem uma área que a gente não pode passar... Quando a gente estiver perto de algum lugar com luz, né? Então é como se aumentasse a visão, entre aspas, dos soldados. Interessante. Evite serviço na luz, porque você será avistado quer esteja de pé ou agachado. Então... Ele só não mostra o cone de visão, né? Aí é ruimzinho. Aqui, ó. Essa área aqui eu não posso entrar, porque é a área... Ah, entendeu. Tá. Então vocês entenderam, né? A rebimboca da parafuseta. Difícil vai ser passar aqui, né? Porque... A área tá meio... embaçada aqui, né? Como a gente vai poder entrar? Será que dá pra entrar aqui e sair por trás ali? Não dá, ó. Porra, como que eu vou passar aqui então, velho? Cê é doido? Como que eu vou passar aqui? Ah, tá, não. A gente passa por aqui, ó. Ai, meu Deus do céu, o outro olhando ali. Esse civil tá por aqui, ó. Bonitinho. Entra aqui, pegar mais um tutorialzinho aqui pra gente. Fontes de luz. As fontes de luz são perigosas porque se tornam... Porque tornam no visível ao agachar-se.
Segure Ctrl e o mouse esquerdo para apagar pequenas fontes de luz, como tochas. Ah, interessante. Os inimigos que descobrirem uma fonte de luz reacenderão. Elaia, hein? Tá. Então a gente passou por aqui. Esse... Nossa senhora. Davi, ele não vai passar aqui. De buena, de buena. Amiguinho, amiguinho. Tem que só tomar cuidado aqui. Esse Zé Ruela. Esse aqui me vê. Deixa eu entrar aqui de buena. Preciso me acostumar com o cenário primeiro. Tem um outro cara aqui, ó. Agora eles são verdes, não são mais azulzinhos, né? Bacana. Esse aqui eu tenho que tomar cuidado. Tá. Então mesmo que eu esteja agachado... Vai. Vai, fia, coloca. Ai, carai, quase, hein? Toma na cara. Ninguém viu. Já era guardar o corpo do mano aqui. Show de bola. Passamos. Tem que tomar cuidado aqui. Aqui não vai estar pra mim passar. Cerveja. What the fuck? O cara tá explodindo tudo ali, cara. Talvez a gente pode passar por aqui, ó. Só preciso tomar cuidado na hora que o outro vem aqui, né? Aí. Aquele esquema, eu vou jogando com um personagem só na hora que não tiver mais escolha e eu... Opa. Aí eu troco, né, o personagem. Tá, ele vem até aqui. Ele passa por aqui. Dá pra me matar esse... De buena. Mais ou menos aqui, ó. Eu coloco uma armadilha aqui. Aí. Esse aqui a gente finaliza ele. Play. Vem comigo, irmão. Vamos guardar o corpinho dele ali. A noite é da hora jogar, hein, cara. Você tem umas possibilidades bacanas. Você tem umas possibilidades... Fica um pouquinho mais fácil, né? Ainda mais quando o civil é tudo amigo seu. Fica melhor ainda. Ó, a gente pode espionar esses mano aqui já com a nossa amiga Yuki. Ah, como eu adoro a Yuki. Tomou na fuça. Esse aqui provavelmente dá pra gente matar também. No mesmo esquema da... Da armadilha. Só tem que tomar cuidado com esse Zé Ruela aqui, ó. Eu não sei se ele... Vamos ver se a gente consegue fazer um fato fatalmente fatal aqui. Dá aquele save, porque, né? Por que que eu dou save? Ah, joga direto, não sei o quê. Porque senão atrasa muito, né, galera? Se fizer algum comando errado, alguma coisa errada... Já era. Eu vou ter que voltar tudo, né? A jogada, né? Fica mais difícil, demora mais também pra terminar. Então, é meio complicado, galera. Esse aqui, ele tem visão daquele outro lá? Não tem, dá pra gente matar aquele ali também. Ah, não, mas tem um aqui, ó. Tem um aqui. Tá, então necessariamente... Tá tranquilo, tá favorável. Caso, né, eu tiver que usar eles mais pra frente. A Yuki por aqui. A Yuki, eu podia jogar ela dentro da área. Um jeito aqui, vamos ver. Não, aqui nós... Passando por aqui, ó. Vamos tentar esse esquema. Pra matar a samurai aqui, é a... Quem não tá aqui, né, irmão?
fazer. Nós vamos aqui, tem um inimigo aqui. Tá. Ih, caraca. Deu ruim? Bom, o que aconteceu foi que eu coloquei muito... Era pra ter acontecido, na verdade. O cara demora pra cair. Da localização. Toma essa. Eu pensei que ele ia matar o cidadão ali, fi. Opa, tem um Zé Ruela vindo aqui. Tem um Zé Ruela não, não tá não. Ih, cara. Ah. Na minha. Só digo isso. E... apaga isso aqui. Que ela podia pular, né? Rapaz do céu. Era pro cara estar me visto, hein? Eu vou fazer esse esquema. Eu vou chegar aqui, ó. Deixa eu ver só se ela tá abaixando. Que pena que eu... Eu vou colocar uma armadilha aqui. Aqui onde o cara não tem a visão. Tomara que ele venha pelo lado que eu tô pensando ali, né? Já era. É tudo calculado, irmão. Tudo calculado. Melhor que isso, só dois disso. E aqui eu vou fazer o mesmo esquema, ó. Eu vou dar um jeito aqui. Se der certo, né? Colocar uma armadilha aqui, ó. Entrar aqui nas sombras. Ah, é chapéu de palha. Chapéu de palha não sai do lugar. Pinóia. Deixa eu ver um negócio aqui. Eu posso? Eu posso tentar passar correndo aqui. Já era. Mano do céu, como eu adoro jogar Kaiuki. Essa mina é muito ninja, velho. Esse aqui é chapéu de palha também, putz. E esse aqui é chapéu de palha também, menos esse. Uai, fica complicado, né? Os dois não saem do lugar. E tem mais um aqui em cima ainda. Pra ouvir essa conversa vai ser complicado. Será que ela pode entrar na água? Ela pode. Vamos fazer o seguinte, deixe-me analisar aqui o fato fatalmente fatal. Aonde que tá a roupa? Puta, a roupa tá longe bagará, hein? Vai ser inimigo pra porra pra eliminar. Eu posso eliminar a Kaiuki o máximo que eu puder no terreno. E depois vim com a Aiko pra pegar as roupas aqui, né? Vai ser complicado, hein, irmão? Mas acho que eu vou fazer esse esquema. Eu vou pegar a nossa amiguinha. Se ela pudesse subir aqui, ó. Em algum canto, seria perfeito. Tem mais um cara aqui. Foda esse aqui, ó. Ele tem uma visão... Ele tem uma visão muito ampla. Agora que ela não consegue apagar esse foguinho aqui. T-
Tá, essa parte que tá mais escura aqui a gente pode passar. Não precisa colocar a visão do cara pra poder descobrir esse tipo de coisa. Deixa eu me ver aqui. Tá, a visão dele pega aqui. Aqui já não pega. Só que aqui também ela não chama. Aqui... Nossa, eu vou ter que ser muito ninja, cara. Toma na cara. Eu vou liberando os caras, mano, ó. Bacana. Eu vou liberando, tipo, os cidadãos, né? Vai, filha, você demora demais pra carregar um corpinho, hein? Beleza, essa parte tá mais escurinha. Mas ainda não tá livre. Porque na hora que ele passa ali, ele revela alguma coisa, né? O fala vai ser pra mim subir ali, ó. Oi, rapaz, dá. F5. Vou fazer um fato fatalmente fatal aqui, talvez. Não sei. Pode ser que dê certo, pode ser que dê errado, pode ser que dê merda. Ha! Ninja Jiraiya. Vamos ver, agora talvez a gente consiga ouvir a conversa. Não? Puta, quase que ela sai do... A barrinha vai enchendo aqui, ó, da conversa. Ah, eu tenho que ficar um bom tempo. Nossa, eu tenho que ficar uma caralhada de tempo ali ouvindo a conversa. Mano, vai ser complicado, hein? Tá, eu tô pensando em descer aqui, né, passar por essa parte escura, esperar esses daqui passar, matar esse chapéu de palha. O foda é aonde eu vou esconder o corpo do cara. Não tem nenhum lugar aqui, ó. Nessa casinha dá? Não tem nem porta essa casinha. Nossa, velho. Tem nada. Se tivesse uma graminha ali, vai ser complicado. Vai ser muito complicado. Porque aí eu matava esse e escondia o corpo dele. Aí eu já poderia matar esse. Aí eu teria um tempo relativamente grande, né, pra poder... É complicado, hein, velho. Ó. É. Talvez... fora que eles dois são samurai, né? E o samurai descobre a roupa da minha. Acho que o melhor lugar mesmo seria aqui, ó. Fora que tem um samurai. Porque aqui não tem nenhum samurai. Então eu poderia fazer esse esquema. Poderia vir aqui, pegar a roupa dela e vir aqui na... na taverna. Pra... Fora que tem muita luz aqui, né? Pra poder ouvir o que os caras estão falando. E só tomar cuidado com o samurai. Fora que o samurai, de longe, ele vê. Até mesmo se tiver a área mais clara. Complicado. Bom, galera, mas é isso. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Espero que tenham gostado aí demais dessa gameplay de Shadow Tactics Blades of the Shogun. No próximo vídeo a gente tenta
algum paranauê, alguma coisa aí pra gente conseguir escutar a conversa dos caras, né? Alguma forma tem. Então, a gente pode tentar aqui com outro personagem também, não sei. Mas é daquele jeito, beleza? Então é isso, eu vou ficando por aqui, a gente se vê no próximo vídeo. Sinistro se despedindo, grande abraço pra vocês, valeu, fui!